Oi, pra você que já me conhece, bem-vindo, você que caiu de paraquedas. Gente, hoje eu vou no show do Luan Santana e eu estou assim, surtando. Acho que assim, a melhor parte é a emoção de você estar se arrumando, entendeu? Tá ali emocionado porque você vai pro negócio. Enfim, gente, eu tô com um monte de opção de roupa na cabeça, nem sei o que eu vou fazer na maquiagem, cabelo, enfim. É bem capaz de eu não conhecer metade das músicas atuais dele. Mas as antigas, gente, todas eu conheço. Só que assim, né, eu sei algumas atuais porque também não vou saber cantar metade das músicas do show se eu não soubesse. Porém, as antigas ganham meu coraçãozinho, gente, sério. Marjorie vai vir aqui pra casa. Quem não sabe quem é Marjorie é uma amiga minha, mas acho que quem me assiste já sabe quem é ela. Enfim, ela tá vindo aqui pra casa pra gente se arrumar juntas, tá? E é isso. Gente, meu rosto tá hidratado, meu cabelo eu já tinha secado ele ontem, então vai ficar assim mesmo. No máximo eu vou fazer um babyliss hoje, não sei se eu vou fazer um penteado, vou pegar umas inspirações no Pinterest, mas é isso, agora vou esperar a Marjorie chegar pra eu começar a me arrumar, então não tem muito o que fazer agora, gente, quando ela chegar eu continuo gravando pra vocês. Oi, gente! Olha que coisa que eu falei! Olha quem chegou, oi, tava esperando! Ou arrume-se comigo, agora você arrume-se com a gente. Ô, Glória. Gente, sério, meu Deus. Não, a gente tá aqui numa questão muito complicada, que a gente não sabe que horas que a gente tem que ir, que horas que a gente tem que falar. Mas a gente não sabe nada. Não, o negócio começa 1 hora e acaba 22 horas da noite. Porém, a gente não sabe que horas que ele vai cantar e que horas que a gente tem que chegar. É muito capaz a gente ficar a tarde inteira lá, sem o show dele, não fazendo nada, mas... E ele só chegar à noite. Mas é isso, a gente vai ir de qualquer jeito, eu vou gravar tudo pra vocês. Quando ele chegar, quando ele não estiver lá, como que vai ser, vocês vão estar nesse caos com a gente. Então a gente vai já se arrumar agora pra já ficar pronta e eu vou gravando pra vocês. A gente vai começar pela maquiagem, né? Gente, olha aí, melhor. Mostra a mochila, mostra a mochila. Gente, isso daqui tá explodindo, juro. Eu trouxe muita roupa pra decidir aqui o look, porque eu não... Gente, juro, eu peguei o guarda-roupa e enfiou, né? É a mesma coisa que eu tô em casa, porque senão é muita indecisão. Vamos pra maquiagem, que é a única coisa que a gente sabe. Aí, gente, eu tô aqui cortando pedrinhas pra gente colar na cara. Olha só. Aí vai derrubar. Mas enfim, eu cortei umas pedrinhas pra gente colar. Pra fazer aquela make bem aesthetic, linda, né? Eu cortei do meu cinto. Mas essa informação não é importante. O que eu vou fazer no meu olho? Mas a pele já tá pronta. E agora são... Deixa eu ver. Meu Deus. Meio dia 36. Tá ótimo. Não sei que sombra eu uso. Não sei. Eu não sei se eu vou passar sombra. Eu acho que vou botar só pedrinha, fazer delineado. Gente, vamos continuar no timelapse. Só uma sombrinha mesmo. Ai, tá linda. Básica e linda e perfeita. Nossa, amei. Toma as pedrinhas. E é sobre, gente. Vamos botar o timelapse, senão a gente perde tempo aqui. Fazer um brilho. E eu tô tendo que cortar de novo.
Gente, resultado da maquiagem. Ai, não, ainda tem que passar batom. Ai, deixa eu ver se eu tenho que ser trouxe o caldo, a gente já tá no caldo, já estamos atrasada. Mas enfim, ó, fiz meu cabelo também, fiz minha franja. Passei só um Babyliss, o resto tá normal. Passei um olhinho. E é isso, a maquiagem ficou bem linda. Cheia de pedrinhas. Passei um lip tint. Vamos ver se trouxe o gloss, não? Vamos sem gloss mesmo. Não trouxe. Acho que tem uma manteiga de cacau com brilhinho, não sei, vou tentar procurar. Comprei. E agora a gente vai ver as roupas, ver os looks. E você vai gravar a Rumos comigo pro TikTok, né? Vou gravar pro TikTok, gente. E aí a gente vai mostrar os lookinhos pra vocês aqui quando a gente estiver pronta. E é isso, porque eu tô muito indecisa das minhas opções de roupas. Ali atrás, spoilers. Não sei ainda, gente, mas é isso. Vamos escolher. Gente, do nada a gente apareceu aqui pronta e a gente também apareceu aqui. Ai, gente. Ela vai com a gente pro show. E não, a gente se trocou e as nossas roupas estão combinando. Tem que ver, gente. Sim. Tá tudo monocromático. Bota não, não, olha isso. Olha esses looks de milhões. Olha isso. Gente, tudo combinando. Gatas. Eu amei demais. A gente gravou Arrumes Comigo pro TikTok da Marjorie, então... É, gente, depois vocês vão lá ver no meu TikTok. Sim. Se ficou bom, né? Porque, mano, ficou puro caos. Ficou caótico, mas se ficar bom, aí vocês vão lá conferir. E é isso, estamos prontas. Prontíssimas e atrasadas. E muito atrasadas, então a gente vai precisar sair. Agora sim, oficialmente saindo. Finalmente. Com coisa na mão. Atrasadas, totalmente. Super atrasadas, mas... Lindas! Gente, pelo amor de Deus, a gente acabou de chegar, nem gravei no carro, mas nem gravei o caminho, mas a gente vai sair agora. Vamos ansiosa. Se localizar aqui no lugar. Gente, vlog do vlog. Então, vlog do vlog, família. Ai, meu Deus do céu. Já vou deixar preparada aqui no ingresso. Gente, depois de muito perrengue, conseguimos entrar. Meia hora na fila, mas conseguimos. Esperando a gata no banheiro. Deixa eu comer que tá na sua. Ai, tá muito iluminadinho. Ai, meu. Chegou do banheiro. A gente grava com você. Chegando em casa e ela vai depois de mim, então. Beijo, vlog. Tchau pro vlog. A Marjorie vai buscar as coisas. Calma. Tava no sono. Que bom que eu tô sentindo aqui. Um sono aqui dentro do carro.
doida pra chegar em casa, gente. Isso. Mas a maquiagem está intacta. Nenhuma pedrinha caiu. A minha não tá. O meu delineado já foi embora faz tempo. Sério. Nossa, eu tô chocada que a minha maquiagem durou. Super. Pelo menos.